Vamos saber agora o que acontece na cultura, direto da redação, com o repórter Leandro Pedrosa. Boa noite, Leandro! Boa noite, Yasmin. Boa noite a você que nos acompanha. Hoje eu começo trazendo algumas informações sobre uma oficina literária. A oficina Caminhos da Palavra e da Imagem faz parte do projeto Arte da Palavra. Ela acontece de 5 a 9 de julho e vai ter como ministrante a escritora Cláudia Lage. A proposta da oficina é desenvolver a escrita da ficção do conto e do roteiro por meio de exercícios e dos estímulos criativos, ao mesmo tempo em que será trabalhado as especificidades do olhar literário e do olhar audiovisual, assim como as diferentes linguagens de cada gênero. A oficina acontece de forma online. Para inscrições e mais informações, acesse sescpb.com.br. Essa parece ser uma boa dica para quem quer desenvolver a escrita criativa da ficção. Mudando de assunto, agora é oficial. A obra de Antônio Barros e Cecel se torna patrimônio cultural imaterial da Paraíba. A lei foi publicada na edição do Diário Oficial do Estado do dia 24 de junho. Patrimônio cultural são todos os bens de natureza material e imaterial tomados individualmente ou em conjunto, portadores de referência à identidade, à ação, à memória dos diferentes grupos formadores da sociedade brasileira. Nascido em março de 1930, em Queimadas, Antônio Barros começou a compor na década de 50. 20 anos depois, após problemas familiares e se mudar para Campina Grande, ele conheceu Cecel. Dentre as canções mais famosas do casal estão clássicos como Bate Coração, Procurando Tu, Forró do Poeirão, Forró do Xenhenhenhen e Olha Eu Aqui de Novo. Essas foram as notícias de hoje. Você se cuida, fica bem e até a próxima. Voltamos ao estúdio com você, Yasmin.